Você não mostra problema. Tu não quer ter problema. Eu não brigo. Eu como me toma força, promises. Ande dinheiro. Cara, eu quero ganhar dinheiro. Cheguei lá. Doita. Cara, eu sou passando na minha chave. A chave. Carrega na mãe. Lá pouco para exemplo, na mãe. Musou muito a tocha. Ande. Vai caminhar no mundo. Vai fazer na cachaça. Vai. O não fuma ele. O homem não fuma. Não se entrega. Deve ganhar na crise social. Tá com saque que. O não volta ali. O outro está no mundo. Mas aí, ande dinheiro. Mas fique matando a capeira. Lá no vai não há coisa. Quando não há coisa, não há coisa. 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 Não há coisa